For our duet, representing Switzerland. Nota Jupacar para o dueto, representando a Suíça. Sophie and Sascia Kraus. Score for execution. Notas para execução, 25.000. Score for artistic impression. Notas para impressão artística. 33.066. Score for difficulty. Notas para dificuldade, 24.600. Today's total score. Total geral de hoje. 82.666. Total combined score. Total geral combinado. 163.060.
Duet number 6, representing...